1º de outubro de 2017, primeira partida do motor, abastecido com gasolina grid, posto BR. Definição do barulho característico de batida de tucho, batida de algum outra peça dentro do motor. As concessionárias falam que isso é característico, mas eu não aceito, por ser um veículo foi tirado novo, o motor foi mexido, foi aberto pela perca de água do radiador. Os mesmos constataram que era a junta de cabeçote danificada. Mas por que foi danificado? O motor novo, sempre foi feito revisão na concessionária, e o barulho persiste todo santo dia, na primeira partida, ou quando mesmo esfria, tem que ouvir esse barulho. Barulho característico para mim, motor de diesel. Vamos lá. Logo após a partida, começa a fazer o barulho. Não sei se os senhores vão poder escutar aí, mas hoje tá ventando muito por aqui. Pode atrapalhar um pouco o vídeo. Veículo Onix 1.4 2014-15. Não é barulho dos bicos trabalhando, é dentro do motor. Conforme o ano vai passando, o barulho vai aumentando. O barulho chega em torno de 10 minutos.